Amanhã e na segunda-feira haverá interrupção no fornecimento de energia elétrica em algumas ruas do Centro, Resende e Residencial Rio Verde. Confira os locais e horários. Amanhã, das 9 da manhã às 3 da tarde, na Rua Presidente Álvaro Costa, número 22, Avenida Rio Branco, número 10, e Rua Presidente Antônio Carlos, do 236 ao 363. E amanhã também, das 10 da manhã às 3 da tarde, Avenida Rio Branco, Rua São Paulo, Rua Deputado Ribeiro de Resende e Rua Presidente Antônio Carlos. Na segunda-feira, das 8h30 às 11h30 da manhã, no bairro Resende, Avenida Francisco Gonçalves Valim, Avenida Filomena Resende da Silva, Rua Goiás, Rua Marajós e Rua José Batista da Silva. No mesmo horário, na segunda-feira, no bairro Residencial Vale Verde, a Rua Ataliba Resende, do 85 ao 294. O morador que quiser aproveitar esse período para fazer uma manutenção na rede elétrica interna deve desligar a chave geral e sempre contar com o trabalho de um profissional.